O arcebispo de São Paulo, Dom Odilo Scherer, de 58 anos, foi nomeado cardeal pelo Papa Bento XVI. O anúncio foi feito hoje. No Vaticano, agora há pouco, Dom Odilo celebrou missa na Catedral da Sé. E vamos para as informações com Sabrina Pires. Boa noite, Sabrina. Boa noite, Dom Odilo já se manifestou sobre a nomeação? Já sim, Maria Lídia. Ele disse que está muito feliz. Aliás, ele está aqui ao meu lado. Acabou de celebrar uma missa para cerca de 300 pessoas aqui na Catedral da Sé. Parabéns, boa noite. O senhor esperava essa nomeação? Bem, eu não sei se eu esperava, mas São Paulo certamente esperava, porque a cidade de São Paulo, há muitas décadas, sempre teve um cardeal. Então, hoje o Papa Bento XVI nomeou novamente um cardeal para a Arquidiocese de São Paulo. Eu acho que a cidade acolheu muito bem. Como cardeal, o senhor vai poder votar num possível ou eventual conclave de um próximo Papa e até mesmo ser um Papa. Com essa nomeação, o Brasil ganha força? Isso é muito sonho, né? Fantasia, naturalmente. Deixamos isso tudo no futuro de Deus. Nós olhamos agora para o presente e ser cardeal é um chamado a compartilhar ainda mais as responsabilidades pela vida da igreja, a animação da igreja no seu caminho, na sua missão. E é isso que eu entendo que nós precisamos fazer aqui em São Paulo. Rapidamente, o senhor fica em São Paulo ou vai para Roma a partir de agora? Eu fico em São Paulo, eu estou em São Paulo e não não é que eu vou sair de São Paulo. É claro que para alguma reunião, algum encontro para o qual a gente for convocado, a gente vai, mas não é que deixe São Paulo, eu fico em São Paulo. Ok, nós conversamos com o Dom Odilo Scherer, que será ordenado cardeal no próximo dia 24 de novembro no Vaticano. Maria Lídia. Sabrina, é possível fazer uma pergunta a Dom Odilo, ele estando aí ao seu lado, ele tem um fone? Sim. Dom Odilo, muito boa noite. E boa eu noite, cumprimento em nome de toda a equipe do Jornal da Gazeta por essa nomeação que prestigia, como o senhor disse, a todo o país. E o senhor mencionou a questão da responsabilidade. Agora, como cardeal, o senhor sente que tem uma missão ampliada, diferente, uma missão específica? Bem, na verdade, a missão em São Paulo permanece aquela que já foi. O cardeal é um arcebispo e, como tal, ele tem a responsabilidade da condução, da animação de uma igreja local, de uma arquidiocese, como é o caso de São Paulo. Então, aqui não é que mudam as minhas responsabilidades. Muda a minha responsabilidade, sim, em relação à igreja no mundo inteiro, uma vez que os cardeais são o colégio de conselheiros, de colaboradores estreitos na missão do Papa. Tanto assim que o Papa tem junto dele, lá em Roma, um bom grupo de cardeais que vão assumindo responsabilidades diretas na vida da igreja por conta do Papa. São encarregados do Papa para os vários setores da vida da igreja, enquanto representa a universalidade da igreja. Nesse sentido, eventualmente, os cardeais que estão no mundo inteiro podem também ser chamados a participar dessas responsabilidades. Mas, localmente, as responsabilidades são aquelas que já eram. Dom Odilo, uma questão muito pessoal. Quando o senhor teve a informação que seria o mais novo cardeal da Igreja Católica Apostólica Romana, qual foi a sua emoção? O coração bateu mais forte? Bem, quanto a ser o mais novo cardeal da Igreja, não tenho confirmação dessa notícia. Isso para mim é novo também. Mas posso verificar se confirma isto. De toda maneira, é claro, ao receber a comunicação através da Anunciatura Apostólica de que o Papa me tinha escolhido para ser cardeal, eu fiquei, claro, muito feliz de um lado, apreensivo de outro lado, no sentido da responsabilidade maior que vai sendo passada para a gente, mas em última análise, nossa vida é da Igreja, nós estamos consagrados ao serviço da Igreja e a gente está aí para o que der e vier. Muito obrigada, Dom Odilo. Uma boa noite. Boa noite.